Beleza? O que você está fazendo com os cachorros? Conta para nós. Que esse gesto tem que ser bonito, filmado e divulgado. O que você está fazendo? Eu parei a moto para filmar. Obrigado. Apesar que eu vou comer também, mas aproveitei e filmei. O que você está fazendo? Mas já achei bonito que ele tá tirando os cachorros de dentro da loja com o maior carinho. Que olha aqui, ó, essa loja de acessórios nova aqui na cidade, uma loja barata e boa aí, ó. Ele tirando os cachorros da loja de uma maneira super carinhosa, com ração. Você é dono da loja? É da minha namorada, na verdade. Da minha namorada e minha cunhada. Tira a máscara aí pro pessoal te ver. Divulga aí, fala o endereço da cidade. Aqui na Dom José Gaspar, 381, frente ao restaurante Tato Fino. Qual cidade, estado? Araxá, Minas Gerais. Aí, imagina se o Carrefour tivesse feito isso, ou se as pessoas que maltratam os animais fizessem isso, né? Vem cá, rapaz. Olha lá, assustou o povo. Vai lá, deixa contigo. Parabéns, viu? Obrigado. Parabéns pela atitude. Obrigado.